verdade chegou. Yeah, yeah, yeah. A verdade chegou. Yeah, yeah, yeah. A verdade chegou.
meus olhos mostra claramente a imensa alegria que invade meu ser. Mais um novo dia que amanheceu. Jesus é a harmonia que me faz renascer. Hoje eu sou feliz e não passo mal, não passo mais vexame, agora eu tô legal. Jesus é a razão que tenho pra viver. Agora eu sou crente, puro pra valer. Skate, surf em alto mar. Uso tatuagem, gosto de namorar. Não preciso encher a cara pra ficar feliz. Agora eu sou careta, e o que você me diz? Hoje sou feliz e não passo mal, não passo mais vexame, agora eu tô legal. Jesus é a razão que tenho pra viver. Agora eu sou crente, puro pra valer. Pra valer, pra valer. Não! Eu sou feliz e não passo mal, não passo mais vexame, agora eu tô levando. Você! Amigo! Quem é crente aí? Então pula aí pra valer!
noite, galera. Vocês são demais. Nós agradecemos a Deus porque essa noite é um sonho para os militantes e vocês fazem parte desse sonho. Seria bom você voltar, mas quando ouço a sua voz que vem falar, meu filho, estou contigo, vá lutar. O impossível não existe para mim. Até o céu agora eu vou subir. A sua morte trouxe vida para mim. Agora eu canto, sou feliz. A sua vida foi exemplo para mim. Agora eu sou feliz. Prazer estar gravando esse DVD aqui nessa casa super especial. E é mais especial ainda porque Militantes já teve até a honra de estar gravando o CD com a participação de uma pessoa que é mais do que especial para todos nós como servos de Deus. E aqui está o apóstolo Estevam Hernandes, Gabriel, participando aí junto com nós dessa festa. O apóstolo, ele é punk rock. Boa noite! Vamos arrebentar com a cabeça do diabo aí. E a palavra do Senhor lá em 1 João fala: eu vos escrevi jovens porque sois fortes, a palavra de Deus habita em vós, já tendes vencido o maligno. Amém? E a nossa liberdade é essa.
Nós somos chamados para a liberdade, então nós podemos adorar, celebrar o nome do Senhor e nós levarmos realmente essa visão, que você possa ser um jovem comprometido com Deus, que você possa ser verdadeiramente o santuário do Espírito Santo e que a tua vida seja um diferencial, porque enquanto muitos são diferenciais pelas drogas, pela criminalidade, nós seremos sempre um diferencial por sermos luz do mundo e sal da terra. E eu quero declarar que todos vocês estão debaixo da palavra de Provérbios 23. Deus tem um futuro maravilhoso para você. Não corrompa os teus valores. Não se entregue, não troque a tua bênção por prato de lentilha nenhum. Permaneça íntegro e você vai ver a bênção de Deus todos os dias da tua vida em nome de Jesus. Eu te amo em Jesus, Deus te abençoe. Participação especial do meu filho Gabriel. E é desnecessário dizer que o quanto que eu gosto da banda dos Militantes, o quanto que eu curto o som, e quanto eu sei também que Deus vai usar muito vocês nesse Brasil inteiro para resgatar milhares de jovens e para fazer com que o Evangelho de Cristo possa invadir essa nação inteira em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Quando eu era prego, o diabo me batia. Agora sou martelo e bato nele todo dia. Quando eu era cego, o diabo me batia. Agora sou martelo e bato nele todo dia. Cabra safado, cabra safado, Judas traiu Jesus, era o cabra safado. Cabra safado, cabra safado, Judas traiu Jesus, era o cabra safado. Sem vergonha, né? O punk rock apostólico arrebentando as obras do diabo. Essa foi a minha avó que me ensinou e eu ensinei para os militantes. E você vai cantar. Vamos lá? Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Na palma da mão, tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Tira, tira a sandália dos seus pés. Tira, tira aí a porta, tira Gabriel a sandália. Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Tira, tira, tira a sandália dos seus pés.
tira a sandália dos seus pés. Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Vai, apóstolo! Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Vai, Fábio Custódio! Tira, tira, tira a sandália dos seus pés. Vai, Gabriel! No pique ainda, hein? Ho, ho! Sopra forte e leva seu sorriso. Sua porta. Não adianta então fugir a qualquer hora. Vou te achar. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. O vento sopra forte, leva a folha onde quer. Seu sorriso não esconde quem na verdade você é. Sua porta está aberta e a sujeira vai entrar. Não adianta então fugir a qualquer hora, vou te achar. Sua porta está aberta e a sujeira vai entrar. Não adianta então fugir a qualquer hora, vou te achar. Agora você se pergunta que caminho vou andar. Escravo do seu próprio erro, a morte quer te dominar. Não existe uma saída pra tua vida. Existe solução, existe solução, existe solução. Existe solução. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Sua inteligência nova vida não vai te dar. Se você morrer agora, o seu dinheiro vai ficar. O momento é agora, o que você vai escolher? Existem duas opções, quer viver ou quer morrer. O momento é agora, o que você vai escolher? Existem duas opções, quer viver ou quer morrer. Agora você se pergunta, que caminho vou andar? Escravo do seu próprio erro, morte quer te dominar. Mas existe uma saída pra tua vida. Existe solução, existe solução, existe solução. Existe solução. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
seu passado ficou pra trás. Olhei pra tudo que eu tinha, que não ia te agradar. Pro alto tudo eu joguei, na nova vida que ganhei. Olhei pra tudo que eu tinha, que não ia te agradar. Pro alto tudo eu joguei, na nova vida que ganhei. Agora estou sempre ao teu lado, não há mágoas pra lembrar. As fotos velhas eu rasguei, minha lembrança se desfez. Do tempo que ficou pra trás, presente é viver eternamente nos teus braços. Não tenho medo de morrer. Agora eu vivo diferente. Meu passado se apagou. O velho homem está morto. A nova vida começou. Do tempo que ficou pra trás. Cacou!
Rock Rock com Resgate. Assaltaram a minha geladeira, foram no banheiro, não fecharam a porta. Nem deram a descarga ainda, né? E o cara ainda vem com a roupa de vendedor de livro ainda. Psss.
Hoje eu escutei a sua voz falar: filho, nunca mais volte a chorar. Muitas vezes fiz você se entristecer, mesmo assim você nunca me deixou. Por isso estou aqui pra pedir o seu perdão. Por isso estou aqui pra te encontrar. Por isso estou aqui pra mudar o meu viver. Por isso estou aqui pra fazer você sorrir. Olhos demorados.
vocês. Deus abençoe, a gente se encontra por aí. Militantes, amo a todos vocês. Um beijão, valeu. Esse DVD tá registrado para sempre, valeu. O Cisco. Yeah.